Olá, gente, muito boa noite. Muito boa noite a todas, a todes, a todos. Sejam muito bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes a uma comemoração diferente, mas importante, necessária e fundamental nesses tempos de brutalidade que correm. Sejam muito bem-vindos à comemoração da oficialização do primeiro dia do Teatro da Zona Oeste. Hoje, dia 14 de julho de 2022, nós comemoramos o primeiro dia do Teatro da Zona Oeste. Uma data muito significativa, uma data de uma representatividade imensa para todos os artistas de uma região que é tão abandonada, que é tão esquecida, que é tão intencionalmente deixada de lado, a região onde o poder público, por diversas vezes, trata como tapete para o qual ela varre o lixo da cidade para debaixo, mas onde os artistas, a cultura sobrevivem, existem, resistem e reexistem. Aqui estamos e aqui estaremos para todo sempre. Amém. Salve o Dia do Teatro da Zona Oeste. Esse dia é o dia da fundação de um dos principais movimentos de cultura do Rio de Janeiro, que foi a fundação do Teatro Rural do Estudante. Um dos movimentos mais importantes daquela região, que teve como padrinho Pascoal Carlos Magno, que levou Juscelino Kubitschek a instaurar, a plantar a pedra fundamental do Teatro de Arena Elsa Osborne, que é um dos lugares de maior resistência da nossa cultura, um lugar, uma região que produziu um artista do vulto de André Villon, que foi tido por Procópio Ferreira como seu discípulo natural. Uma região que produziu o Cassiano Carneiro, que foi o primeiro ator daquela região a receber um quiquito por sua atuação no filme Quem Matou Pixote, de José Joffre. Uma região que continua lutando até hoje para se fazer presente, para se fazer existente, para marcar o seu nome naquele lugar e na história, na historiografia do teatro, da cidade do Rio de Janeiro e do Brasil. O Dia do Teatro da Zona Oeste é um dia que muito nos emociona, que infelizmente ainda não pode ser comemorado na sua plenitude, com toda a sua força, mas que está aqui, existindo, está aqui dizendo: nós estamos aqui, nós somos parte dessa cultura, nós somos parte dessa cidade. É uma data de celebração, não é só uma data de reclame ou de luta, mas sempre será uma data de força, uma data de história, de registro, uma data de que não daremos um passo atrás. O estabelecimento oficial dessa data no calendário da cidade do Rio de Janeiro demonstra que nós estamos aqui e estaremos agora para todo sempre. A data em si, apesar de importante, ela é o que nós fizermos dela. Nós, os artistas da Zona Oeste, os artistas da região, os artistas que sabem o quanto o nosso trabalho, a nossa luta, o nosso esforço vale. Porque preço nós até temos, mas quem coloca somos nós. Nós sabemos quanto vale cada uma de nossas lágrimas, cada um de nosso suor e cada uma de nossa risada. Pois, como já dizia Caetano Veloso, eu não vou deixar você acabar, apagar com a nossa história. É muito gozo, é muita luta e muita glória. Viva o Dia do Teatro da Zona Oeste! E, como não estou sozinho, nunca estarei, vamos trazer aqui alguns de nossos companheiros de batalha, nossos amigos do front. São poucos, porque somos muitos. Mas cada um de nós traz consigo uma legião de lutadores. E para abrir essa comemoração, para mediar essas conversas, eu trago aqui para vocês o nosso queridíssimo, nosso grande parceiro, o Ivinho Pierini. Salve, Teatro da Zona Oeste. Esse é o nosso dia. Felicidades a todos vocês. A presença de cada um de vocês aqui, conversando sobre esse dia importantíssimo,
e de cada um de vocês que estão em casa vendo para acompanhar o registro desse dia, a presença de vocês é muito importante. Como o Teles dizia, companheiros de luta, né? E eu trabalho na gestão de um dos ringues maiores da luta do teatro, da arte como um todo, mas em especial do teatro da Zona Oeste, que é o Teatro de Arena Elza Osborne. Nesse ringue, a batalha é contra o descaso, a batalha é contra o esquecimento, a batalha é contra a ignorância, mas as vitórias são muitas, porque o teatro cura, o teatro traz à tona tudo que o indivíduo tem de bom para oferecer, o teatro ressocializa, o teatro melhora a vida das pessoas de uma forma geral. Então, por que não ter um dia do teatro da Zona Oeste, essa região que precisa tanto de visibilidade, que precisa tanto fazer parte e pertencer ao resto do município do Rio, ao resto do estado do Rio, pertencer ao Brasil, porque nós somos o maior bairro do Brasil. E é muito importante essa iniciativa. Eu acho que o Dia do Teatro da Zona Oeste, hoje, é uma conquista muito importante, não só para os atores, para os gestores, para os profissionais da luta do dia a dia, para os iluminadores, sonoplastas, compositores que compõem as trilhas sonoras das peças, os maquiadores, os cenógrafos. Esse dia representa toda uma cadeia produtiva que vive em volta dessa palavra mágica, de reações mágicas, que é o teatro. Então, eu deixo aqui a minha fala, desejando um feliz dia do teatro da Zona Oeste para todos nós e para todos vocês que estão nos assistindo. Oi, gente, boa noite. Tão importante, né? A gente está aqui falando sobre esse dia, falando sobre essa região. Região que agora há pouco recebeu o título de Bairro Imperial para Santa Cruz e toda essa história que sabemos que tem essa região e que deve ser, sim, celebrada, reconhecida, como importante é esse nosso subúrbio monárquico de São Cristóvão a Santa Cruz, mas especialmente essa região. Mas não pelo fato de que aqui se viveu a monarquia, não apenas, mas pelo fato importante de que se a monarquia aqui viveu, se aqui se instalou o poder, se instalou sempre em torno desse poder uma biopolítica, uma vida política muito, muito forte, muito latente, né? E que fez grandes transformações na cidade. E daqui surgiram grandes transformações. Não é à toa que essa é uma região de pioneirismos, né? Pioneirismos aéreos, como o do Zeppelin, né? Tão conhecido, pioneirismos marítimos, como as entradas, né? As invasões francesas, pioneirismos tantos, Fabris, como a fábrica Bangu e tudo que ela promoveu nessa região, são muitos pioneirismos nessa cidade. Nessa parte da cidade, né? Então, estar aqui com a rede Zona Oeste de Teatro é formando também um pioneirismo na região, em termos de grupos, de agrupamentos, né, de grupos e artistas, para fazer ainda mais ferver essa arte de sangue quente, que é o teatro. Viva o Teatro da Zona Oeste, viva, viva a Rede Zona Oeste de Teatro. E agora, recentemente, terminamos um importante festival de teatro, Santa Cruz em Cena, com pessoas que estão aqui, que vão falar, participando, inclusive sendo reconhecidas pelos seus trabalhos dentro desse festival. Então, mais um acontecimento que a Rede Zona Oeste de Teatro formou parceria. Um abraço a todos e todas. Estou aqui tentando fazer parte dessa luta pela cultura da Zona Oeste, junto com esses que são meus mestres, que me ensinam teatro, me ensinam sobre a vida, me ensinam diversas coisas. Então, para mim, é uma honra estar aqui e fazer parte dessa luta com pessoas tão importantes para a nossa cultura. Eu sou membro do grupo de teatro Sapê, grupo que, no momento, está parado porque, infelizmente,
difícil tentar manter atores, tentar manter uma equipe, uma produção, quando as pessoas têm que ter outras prioridades na vida dela, porque dentro da cultura é muito difícil conseguir qualquer estabilidade. Mas, por outro lado, eu também estou muito otimista com a arte aqui na Zona Oeste, que recentemente eu tive a oportunidade, estou tendo nesse momento a oportunidade de dar aula no que, ao meu ver, é um polo de iniciação teatral importantíssimo para a Zona Oeste, que é a Casa Ser Cidadão, que recentemente pôde encher o seu festival Santa Cruz em Cena, trazendo para um espaço cultural, um espaço de educação aqui na Zona Oeste, dezenas de pessoas, e felizmente os 4 dias do festival tivemos um público interessantíssimo, e estou muito feliz de estar nesse polo de iniciação teatral, de estar podendo dar aula, e também estar podendo ensinar para os meus alunos que estão começando agora o que é um ator da Zona Oeste, o que é ser um artista da Zona Oeste. E eu sempre falo para os meus alunos, e esses meus alunos têm a minha idade, eu tenho 22 anos e tenho alunos mais velhos, mais novos, mas nessa faixa de idade, a partir dos 15 anos que começa a oficina de teatro. E eu sempre falo para os meus alunos que um artista da Zona Oeste, ele nasce, se desenvolve e morre dentro de um transporte público. E por mais pessimista que possa parecer isso, eu vejo como importante aqui na Zona Oeste estarmos tendo demanda para aulas de teatro e tentar mostrar um caminho para quem quer fazer arte na Zona Oeste, mesmo dentro de todas as dificuldades, conseguir fazer. Então, na verdade, um polo de iniciação teatral na Zona Oeste eu vejo também como um campo de preparação para a guerra, para a batalha, que é ser artista na Zona Oeste. É isso, é travar uma batalha pela sua resistência, pela sua existência e pela vontade, e lutar pela vontade de continuar e por acreditar no que faz. Mas, chegando nessa data, 14 de julho, dia do Teatro da Zona Oeste, eu quero dizer que a Zona Oeste está procurando fazer teatro. A Zona Oeste está procurando fazer cultura. As pessoas querem. E falta gente aí. Falta muita gente acreditar que a gente quer, que a gente tem vontade, que a gente tem aqui guerreiros e pessoas muito competentes e artistas incríveis. Então, fica o convite para quem quiser ir na Casa Ser Cidadão, quando sempre, espero a partir de agora, ter sempre eventos culturais, festivais, a conclusão da própria oficina. É um trabalho muito legal que a gente desenvolve. Estamos num centenário da Semana de Arte Moderna também, e nesse momento na Zona Oeste, como não ser artista e não ser moderno? Como ser artista e não ser moderno? Eu acho que a modernidade vem da Zona Oeste, vem do artista pobre, e tenho certeza que com a nossa luta não vai ser em vão. A Zona Oeste abre as portas agora e se tornará um importante polo artístico no Brasil, na América Latina, e a gente e vamos nos tornar referência. E é isso, gente. Eu fico muito grato de estar aqui nessa batalha. Eu estou aqui porque eu acredito de verdade na Zona Oeste, nas pessoas que estão aqui presentes. Espero que quem esteja assistindo acredite, dê força, encoraje, incentive, e vamos aí, vivendo um dia após o outro. É muito bom estar aqui com todo mundo. Eu faço parte do elenco teatral Amante da Arte, o ETA, é um grupo muito antigo de Santa Cruz, e o ETA faz parte da rede Zona Oeste de Teatro. E essa data é muito importante porque é uma super data, porque é uma conquista de muitos que lutaram, né? Muitos que lutaram, e ela representa todas essas pessoas que lutaram pelo Teatro da Zona Oeste, pessoas que vieram antes de nós, pessoas que estão hoje conosco, né? São vários artistas espalhados desde Sepitiba, Paciência, Pedra, Campo Grande, Bangu, e vai pela Zona Oeste toda. É muita gente fazendo arte há muitos anos. E essas pessoas que lutaram, as que lutarão
né, por esse fazer teatral na Zona Oeste. E hoje o que a gente está representando é justamente esse. E isso é uma homenagem a todos que fizeram, os que estão fazendo e os que virão após a gente para continuar fazendo esse fazer teatral da Zona Oeste. Porque a gente representa uma luta, a gente representa arte, a gente representa resistência, a gente representa luta, a gente representa profissionalismo, representa gente que vive da arte, gente que faz arte por fazer arte, não vive dela, mas luta por essa arte. Então, viva o teatro da Zona Oeste. Que bom estar aqui. Meu nome é Jefferson Vinco, eu faço parte do mandato do vereador William Siri, sou um assessor para os temas de urbanização, cultura, educação. Sou geógrafo de formação e trabalhei com questão cultural muito voltado a patrimônio. Dentro do mandato veio o convite para criar o projeto de lei e oficializar o dia 14 de julho como Dia do Teatro da Zona Oeste. E com muita felicidade e com muita honra que a gente abraçou esse projeto, abraçou toda essa história. E aí eu acho sempre importante lembrar que foi uma caminhada associada à Fundação do Teatro de Arena, muitos atores e atrizes e produtores culturais que construíram e sedimentaram um caminho marcado pela desigualdade, marcado pela exclusão, marcado pela violência. O Rio de Janeiro é, como todos nós sabemos, uma cidade esfacelada, uma cidade marcada por desigualdades estruturais, e nós que vivemos o dia a dia e o cotidiano na Zona Oeste sabemos bem disso. Poder somar, fazer parte, poder colocar como pauta do Legislativo Municipal o reconhecimento do Teatro da Zona Oeste um dia para se comemorar, para se celebrar, para se enaltecer a memória e a história daqueles que vieram antes de nós, mas também aqueles que estão fazendo e os que vão fazer. É com muita felicidade, isso me emociona verdadeiramente. Eu gosto muito de falar sobre a importância de rememorar, de escavar a história com trapelo, como diria Walter Benjamin, olhando aqueles que, com todos os problemas e desafios, fizeram o teatro acontecer na Zona Oeste, com muita profundidade, com muita história e vivência. O mandato esteve e está à disposição para colocar a cultura da Zona Oeste no centro do debate, no centro do orçamento. Não só o teatro, mas também enaltecer as nossas discussões patrimoniais, discutir o cinema, discutir as manifestações culturais em sua diversidade e totalidade. A gente sabe que a cultura ela é da ordem do comum, ela é ordinária, ela tem que estar na mesa, celebrada, óbvio, com financiamento, com investimento, com política pública, que traga acesso e dignidade para a população que está na Zona Oeste, que está em Santa Cruz, Campo Grande, Bangu, Sepetiba, até Deodoro, né, para toda a Zona Oeste, como uma forma de reconhecimento e garantia de direitos. Discutir direitos culturais é fundamental, é a nossa militância. Isso é só uma ponta. A celebração do Dia do Teatro da Zona Oeste é um caminho de trazer reconhecimento, de resgatar e motivar a nossa luta. É com muita felicidade que eu quero convidar cada vez mais pessoas, quem está assistindo essa live agora e quer se juntar nesse momento de celebração, nesse momento de luta, porque a celebração é também uma fonte de luta, né, que reconhece as desigualdades estruturais na nossa região, que sabe que nós somos, sim, ainda marcados como territórios de exclusão, como territórios de sacrifício, né, no âmbito ambiental, na discussão da escassez de investimentos e de fomento para a cultura. A gente está aqui. Eu fico muito honrado de estar compartilhando essa mesa com gente tão incrível, atores, atrizes e produtores tão incríveis que fazem o teatro florescer,
Né? O teatro é uma das manifestações da vida, das manifestações do cotidiano, e poder celebrar, enaltecer e lutar, fazendo com que o teatro seja ainda mais acessível, real, e que possa inundar a Zona Oeste com afeto, cultura e esperança. É, eu costumo dizer, eu tenho falado sempre para os meus amigos e para pessoas próximas, a desesperança é um sentimento reacionário. E é o que o sistema, o atual governo, o atual presidente quer que a gente pense. Quer que a gente perca as esperanças, que a cultura é vida, que o teatro é resistência. E a desesperança é esse sentimento que nos deixa prostrado. O Dia do Teatro da Zona Oeste significa para mim, e eu sei que para todos que estão aqui, uma centelha de esperança na luta, na esperança do porvir, da manifestação concreta e da mudança da realidade. Eu quero te convidar para celebrar conosco, eu quero te convidar a construir conosco nessa construção que é coletiva e que se faz no dia a dia, no âmbito político, no âmbito do cotidiano, no âmbito do ordinário, né, do comum. Sua luta muda a vida. Eu quero te chamar para estar com a gente nessa celebração e nessa resistência. Um beijo, gente. Que bom estar aqui. No Dia do Teatro da Zona Oeste, a gente celebrar esse dia, eu não tenho como não trazer a memória de três pessoas que, para mim, são fundamentais como inspiração e que eu tenho certeza que é fundamental para todos nós. São Moacir Teixeira, Regina Pierini e Vilma Camarate, três pessoas que fisicamente não estão aqui com a gente, mas espiritualmente estão e sempre estarão, e são pessoas que me inspiraram e que eu sempre vou reverenciar. E eu acho que um dia como este serve para lembrar dessas pessoas e de tantos outros artistas de teatro que aqui eu não estou lembrando agora, mas eu posso falar desses três que são as pessoas que eu tenho mais proximidade e um carinho profundo, mesmo não tendo trabalhado nem com a Regina e nem com a Vilma Camarate, mas tive a oportunidade de vê-las no teatro e de admirar a arte delas. E Seu Moacir, que eu tive a oportunidade de participar do ETA-A, foi uma inspiração vista na prática do trabalho. Então, comemorar o Dia da Zona Oeste, ele é muito importante para nós. Para a gente, primeiro, reconhecer quem nós somos, né? E reconhecer quem nós somos é saber que antes de nós tinham uma Vilma, uma Regina, um Seu Moacir Teixeira, que já fazia teatro aqui na região. Significa saber quem somos nós agora, somos frutos, filhos desses grandes artistas. Significa assumir a Zona Oeste como o nosso território de prática artística. Né? Então, seja em Santa Cruz, Campo Grande, Pedra, Bangu, Paciência, a Zona Oeste é o nosso local, é de onde a gente parte para o mundo. Não significa se fechar num gueto, mas reconhecer este nosso local. E também significa entender que tipo de teatro nós queremos fazer. Se aqui é uma região que não tem os centros culturais, os teatros que existem no centro e na zona sul do Rio, que tipo de teatro nós devemos pensar para a nossa região? Pelo menos é esse o teatro que eu penso com a Companhia do Invisível, o teatro que vai para dentro das casas, que vai para espaços alternativos. Né? Celebrar este dia significa uma existência profunda na vida dos artistas da nossa região, um significado profundo na vida dos moradores, do nosso público, e mais, vira uma marca cultural da Zona Oeste do Rio, da cidade do Rio de Janeiro, para dizer para esta cidade que 40% dessa população que elege o prefeito está na Zona Oeste. E nós sabemos disso, nós temos conhecimento disso e nós atuamos na nossa região com muito orgulho. E é daqui para o mundo. Né? Ou como diz o Manuel de Barros, que a gente coloca lá na peça Casas, o meu quintal é maior que o mundo. Muito feliz em estar aqui comemorando, né, esse dia. Feliz Dia do Teatro da Zona Oeste. Né? Um importante histórico de luta dos grupos da nossa querida Zona Oeste merecia, né, esse reconhecimento. E
mais do que celebrar, né, com os que aqui estão, como os outros amigos aí, companheiros já falaram, é importante homenagear aqueles, né, que abriram caminho para a gente, né, como citou Alexandre, Regina Perini, Vilma Camarati, Moacir Teixeira e tantos outros, né? Eu estou falando aqui de Campo Grande, apesar de morar em Campo Grande, eu faço parte do grupo Elenco Teatral Amantes da Arte, que é em Santa Cruz, e costumo transitar em toda a Zona Oeste. Então, a gente sabe a dificuldade que a gente tem, né, de se fazer o teatro aqui na nossa região, especificamente, e que, mesmo assim, conseguimos entregar trabalhos maravilhosos, com qualidade, mas sempre com muita luta, muita dificuldade, e mesmo assim, estamos aqui, existindo e resistindo, e chegamos até hoje para comemorar o nosso dia, o Dia do Teatro da Zona Oeste. Então, vamos celebrar, vamos comemorar, vamos ao teatro, e é isso. É uma grande felicidade estar aqui com todos vocês, gente da Zona Oeste, gente que faz teatro, que faz arte na raça. Eu digo isso porque a gente faz arte na raça aqui. Mesmo sem editais a gente faz, mesmo de alguma forma a gente tenta fazer. E isso é muito importante. Eu na verdade, sou cria da Zona Norte. Eu digo isso, mas o que acontece é... Me criei na Zona Norte, nasci e vim para a Zona Oeste e ela me abraçou. E a Zona Oeste me abraçou de uma forma muito amorosa. E esse amor que veio, a gente sabe... Eu sou da Sete Focos Companhia de Teatro e a gente veio diretamente para a Casa da Rua do Amor, que é um espaço aqui em Santa Cruz, e veio começar a ensaiar, fazer algumas intervenções e acabei ficando. Eu vim realmente por causa do amor, porque quando a minha, nesse caso, namorada veio para Santa Cruz, eu fiquei ainda na Zona Norte por muito tempo, mas tudo que a gente fazia de teatro e eu tinha que fazer aqui, eu tinha que ficar por aqui, fui ficando e acabei ficando mesmo por aqui, na Casa da Rua do Amor, na minha casa atual, e fui também conhecendo pessoas, né? Eu não conhecia Damasceno, não conheço muita gente, ainda estou cada vez mais aprendendo com tanta gente que faz teatro aqui, que já estava nessa labuta, nesse trabalho, né? E eu coloco aqui também o Luiz Vaz, que estava aqui já fazendo arte em todas as atuações. Nesse caso, eu acho que o teatro é tão integrador, ele é tão integrador na vida da gente, que ele integra a dança, ele integra a música, ele integra as artes plásticas, ele integra muita coisa. Como o Ives começou dizendo, tem uma parte técnica muito grande atrás da gente, né? Independente se você vai fazer sozinho, se você vai... Você não vai fazer sozinho, você vai estar sozinho em cena, talvez, mas você vai ter muita gente atrás de você. E o teatro da Zona Oeste, ele tem essa questão de grupos, de se juntar. O festival que teve nesse fim de semana, nessa semana passada, foi muito importante, como é importante todas as ações que a gente faz aqui para afirmar esse dia do teatro. É maravilhoso a gente ver a gente conseguindo fazer teatro aqui. E eu parabenizo todos os grupos. Sapê, a gente está junto, Sete Focos está junto. Todo mundo que a gente está aqui nessa live, a gente está junto sim. De alguma forma, a gente sempre vai se ajudar. E é isso que fica no Teatro da Zona Oeste, nesse dia maravilhoso, intitulado Dia do Teatro da Zona Oeste. E eu parabenizo a gente aqui como Rede Zona Oeste de Teatro. A gente está conseguindo, sim, fazer um teatro diferente, a gente está conseguindo fazer intercâmbio entre os grupos. Eu acho que isso é maravilhoso. Eu parabenizo a todos. Feliz Dia do Teatro da Zona Oeste, galera. O Dia do Teatro da Zona Oeste hoje marca
eu acho que na linguagem moderna, um plot twist. Será o marco de uma grande mudança que já começou em alguns setores. Hoje, a Zona Oeste tem uma rede de teatro. A Zona Oeste tem um espaço, vários espaços, né? Novos pipocando. A gente tem um espaço antigo, que é o Teatro de Arena, retomando a sua história, retomando a sua origem. E o Dia do Teatro da Zona Oeste é o marco da mudança, dessa mudança de paradigma, dessa mudança que é feita com muita resistência e com muita labuta. Para falar de resistência e labuta, além dos nomes já citados, a minha mãe, Regina Pierin, a maravilhosa Vilma Camarate, o seu Moacir Teixeira, que tive a oportunidade de ver trabalhando com o teatro, junto com o Sérgio, junto com a galera toda, com o Damasceno. Outro, Valdir Onofre, também, que a gente não pode esquecer, que não está mais entre nós. E um grande exemplo na minha vida sempre foi meu pai, seu Ives de Macena, que a gente chama carinhosamente aqui de o oráculo, porque o cara sabe, o cara tem a visão, e eu vou passar a fala para ele agora. Seu Ives de Macena, é com você, você é uma inspiração para todos nós. Fala um pouquinho para nós aí. Prazer muito grande estar aqui com vocês, falando deste dia que completa um ano da criação do Dia do Teatro da Zona Oeste. Hoje está completando um ano da criação do Teatro da Zona Oeste, 14 de julho. Agora veja que coincidência, 14 de julho nasceu o Teatro de Rural do Estudante, 14 de julho nasceu, foi inaugurado o Teatro de Arena, 14 de julho eu vou ver o casamento com uma atriz do Teatro Rural do Estudante, do Teatro de Arena. E são algumas coincidências, e existem mais outras coincidências. O teatro da Zona Oeste passa por um processo de reforma neste momento, justa e merecida, porque nós merecemos um teatro de melhor qualidade. Não de espaços, que eu queria, eu falei teatro, mas eu queria dizer espaços de melhor qualidade. Quando nós, eu que sempre fui voltado para as artes, e principalmente, inicialmente, para a música, quando, na década de 60, no auge da Jovem Guarda, nós criamos, eu criei um grupo, um conjunto musical, naquela época não se chamava de banda, chamava-se de conjunto musical. Eu criei um conjunto chamado Os Milionários, que existe até hoje. Essa foi a minha primeira tentativa como artista, pela música, através da música. Através do teatro, desde que eu nasci, eu faço teatro, até o dia de hoje. Poucas vezes no palco, poucas vezes eu tive a possibilidade de estar no palco representando, porque a minha vocação maior sempre foi pela produção, por criar alguma coisa nova, inovar. E foi assim que nós trabalhamos para criar esse projeto, essa iniciativa da primeira lona cultural do Rio de Janeiro, que foi montada em Campo Grande. Hoje nós não fazemos mais parte do teatro da rede de lonas, e sim do Teatro de Arena. Fizemos essa mudança porque entendemos que, apesar de estarmos resistindo a tudo isso, apesar dos problemas todos que nós vivemos, com certeza nós ainda vamos enfrentar muitos problemas. Porque começou lá atrás, com a primeira,
com a primeira aluna cultural, Elza Osborne, quando os problemas começaram a surgir, que era a mudança desse nome. Por que, que é teatro? Por que, que é Lona Cultural Elza Osborne? Por que, que é teatro de Aline Elza Osborne? Vamos mudar isso, vamos botar o nome de uma pessoa. Eu acho até que tem pessoas que merecem ter um nome de teatro. Mas o nome da doutora Elza é fundamental para a nossa região, porque foi uma pessoa que batalhou, que lutou muito pela cultura dessa região através do Teatro Rural do Estudante, através do grupo de artistas e atores do Teatro Rural do Estudante. E continuamos lutando sempre com as dificuldades impostas pelo poder público, principalmente, pela desvalorização, um pouco por nossa culpa também, porque não nos preocupamos ou não nos preocupávamos antes pela organização, em se organizar como tal, como artista ou como produtores, ou seja, como for, não tinha essa preocupação como não tem até hoje. E nós estamos até hoje lutando para que essa classe se organize, para que possamos ter mais força, para que possamos ter mais poder de luta, de barganha, junto às pessoas que não acreditam no potencial da Zona Oeste e principalmente das artes. Nós queremos modificar isso. E a rede de teatros veio fortalecer esse processo de forma tal que hoje muita gente tem se aproximado do teatro. Muitos grupos que a gente nem conhecia, infelizmente a gente não conhecia, tem nos dado o prazer de estar aqui participando conosco desse trabalho. Isso é importante. A chegada dessas pessoas, o acolhimento a esses grupos é muito importante e eu acredito que isso vai nos ajudar a crescer e a somar. Falamos de vários nomes aqui do teatro da Zona Oeste que nos deixou saudade: Herculano Carneiro, Francisco Nagem Torres, Valdir Onofre, Moacir Teixeira, Odir Ramos, Celso Cordeiro. Tantas pessoas que ajudaram, que lutaram e trabalharam para que o nosso teatro tivesse voz, tivesse vida, tivesse força. A essas pessoas, aos seus familiares, os nossos agradecimentos. A todos que lutam pela cultura, pela arte da nossa região, os nossos agradecimentos e o nosso reconhecimento. Esperamos contar mais e cada vez mais com vocês todos. Pede silêncio. Silêncio no set! Silêncio fora do set, né? Vamos lá? Pode? Ok, câmera já foi. Já foi, então peraí. Tem que ir. Foi lá? Não. Não.
Isso aqui tá em quadro, né? Não, é aqui mesmo. Não tá não? A câmera já tá. Tudo bem, Mimi? Tudo bem. Claquete. Cena 6, take 1. Ação. É melhor refazer. Bora lá, gente. Merda pra todo mundo. Vamos lá. Nada nova, ou muito menos desconhecida, a ideia de que todo super-herói é em si um disfarce. A pessoa por trás do herói, a identidade secreta, sim, é o ser humano real. O que ela faz na vida diária. Por isso, todos os super-heróis são de fácil identificação. Veste espalhafatosamente para desaparecer em seus uniformes normais de homens e mulheres cotidianas. Mas quais as características básicas para se identificar um super-herói quando ele é uma pessoa cotidiana? O homem ou a mulher com poderes especiais que poderá lhe valer no exato momento do Senhor, o seu cartão foi recusado. É aí que reside a angústia. A esmagadora maioria dos heróis que conhecemos vive numa América que não é a nossa e já por isso defende um mundo que não nos inclui. Não se engane, o Brasil foi blipado em Guerra Infinita e não voltou no ultimato. Portanto, precisamos imediatamente aprender a identificar os nossos heróis, cadastrá-los e uniformizá-los para poder evocá-los. Mas os brasileiros, os de verdade, os do cotidiano, os que só possuem a identidade secreta. Pois bem, todo super-herói precisa de um uniforme. Afinal, é o uniforme que permite a identidade secreta agir como herói. Caso contrário, sua vida seria um inferno. Para essa pequena aventura, pensemos inicialmente no seu porte físico. Por ser do povo, nosso herói não pode ter a envergadura de um super-homem, ou a massa muscular e uma certa antipatia do Wolverine, ou muito menos, a conta bancária do Bruce Wayne. Então, coloquemos as coisas nos seus devidos lugares. Nosso herói terá por volta de 1,60. E seus vencimentos mensais girarão em torno de R$1.400, que, com todos os descontos e impostos, baterão sensacionais R$1.280 limpinhos em sua conta. Somados com os vencimentos líquidos de R$1.157 de sua esposa, a família sobrevive com a módica quantia de R$2.437, dos quais são retirados imediatamente a prestação da casa própria de R$1.130 e o plano de saúde familiar de R$647. Assumidos os custos de moradia e saúde, nosso herói possui a exuberante bagatela de R$660, dos quais, para as compras do mês e as coisas da vida, utiliza 600 e pronto. Dividindo a sobra do mês igualmente com a esposa, chegamos ao seu poder aquisitivo final. Almeidinha sobrevive com R$30 livres mensais para fazer o que bem entender, o que quiser. Que lhe der na telha. É. Ainda bem que nosso herói é comedido. E por que lhe sobram R$30 limpinhos por mês? Porque graças a Deus existem o Vale Transporte e o Ticket Refeição, que nosso herói, como herói que é, não vende, usa. Definidos então a altura e os vencimentos, vamos finalmente desenhá-lo para poder vesti-lo. Esse homem precisa ser um comum. Aliás, ter a imagem do comum, afinal é o disfarce do herói. Ele precisa ser ligeiramente flácido e com uma promessa de barriga que um dia cairá sobre o cinto que certamente é gasto. Poderíamos também arquear-lhe um pouco as pernas, o que lhe daria um andar cansado, lento, quase como se ele fosse alguém que vai sem a menor intenção de chegar. É quase reflexo de diversas tentativas fracassadas de ir à praia em um final de semana que nunca está livre. Em função de um encanamento quebrado, uma goteira, uma telha ou do gato desaparecido. Sim, ele tem um gato, Alcides. Almeidinha tem 48 anos e um grande orgulho de não estar com os dias capilares contados. Pois bem, isso posto, assumiremos Almeidinha com a mesma roupa que ele utiliza no escritório. Camiseta básica branca, sem mangas. Camisa social de mangas, compridas, marrom. Claro, suada. Almeidinha está sempre suado.
calça marrom, escura. Mais escura que a camisa marrom, clara. Gravata frouxa, ele sua, marrom. Mais escuras que as calças marrons escuras, sapatos e cintos pretos, sapatos empoeirados, sempre empoeirados. Ao meio-dia anda muito, a pé, de trem e de ônibus, lotado. Trem ou ônibus sempre lotado. Cintos surrados, quase esgarçando. Pronto. Este é Almeidinha, o herói comum. Mas ainda não sei se ele não tem um bigodinho. Nascida para ser Miss. Desde muito menina, não havia quem olhasse para Zuzu, ou Leidinha, como preferia sua mãe, Dona Quitéria, e não visse imediatamente os flashes das lentes alucinadas dos fotógrafos em Polvorosa. Já aos 4 anos, estrelou um comercial de leite em pó com as 13 crianças. Dona Quitéria não tinha lá muito bom gosto, mas tinha fé. Fé de que a filha um dia ganharia diversos concursos, em Santa Cruz, Campo Grande, Paciência, Padre Miguel, e para a realização do primeiro grande sonho de Dona Quitéria, Miss Barra da Tijuca. Dona Quitéria sonhava em um dia morar na Barra da Tijuca. Para ela, o lugar mais chique da cidade, com aquela Avenida das Américas se alongando pelo meio do lago. Aquela Estátua da Liberdade completamente sem sentido, os prédios idênticos com seus vidros azuis, verdes e espelhados. Ah, os vidros espelhados da Barra da Tijuca eram os preferidos de Dona Quitéria. E cercada de tanto amor, carinho e a justíssima superproteção de Dona Quitéria, a pequena Leidinha jamais se deixaria vencer pela desilusão com a vida de Miss. Cresceu, tornou-se a ilustríssima passista número 1 do Folions da Auristela. E seguiu sua vida. Obrigado, Leidinho, hoje vendo é você. Sonhar, sonhou, fez acontecer. Obrigado, Leidinho, hoje vendo é você.
final do show de Roberto Carlos, sua única desilusão daquela noite. Apesar da vontade imensa de conseguir uma das rosas que foram atiradas pelo rei ao final do show, Leidinha não havia conseguido o prêmio de sua devoção. Cabisbaixa e recheada de emoções, ficou ali por um tempo, como se quisesse guardar cada detalhe em sua memória. Ela foi um pouco pisoteada, mas acho que ainda serve como lembrança. Obrigada. Eu vi que a senhora tentava muito pegar uma rosa e quando a multidão se dissipou, eu vi essa rosa lá no chão, como que me pedindo para eu entregar para a senhora. Eu nem sei o que dizer. Obrigada. Leidinha. Como? O meu nome é Zuleide, mas os meus amigos me chamam de Leidinha. E é senhorita. Ah, tá. Almeida. Eduardo Almeida. Mas meus amigos me chamam de Almeidinha. Tanto tempo longe de você, não quero mais falar. A distância não vai impedir meu amor de te encontrar. Cartas já não adiantam mais. Quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudades de você. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Almeidinha, como era conhecido Eduardo Almeida entre os amigos e na repartição pública onde acabara de ser admitido, sabia que tinha encontrado o amor de sua vida, a sua devoção, a mulher pela qual viveria o resto de sua existência, sua heroína. E Leidinha, que durante o beijo deixou escorrer uma lágrima furtiva do canto direito de seu olho esquerdo, sabia que ali estava seu amor, seu amigo, seu parceiro. Seu herói. Negra Maria, ama. Negra Maria, ama, chama. Nunca chegou a cabo. Deu baixa da polícia com menos de um ano de casa, logo após seu primeiro e único confronto real e direto com marginais. Não podia imaginar que fosse aquilo, daquele jeito tão de verdade. Que nada, rapá! Aquilo não é pra mim, não. Aliás, pra ninguém. Quem gosta de bala é criança em dia de Corme Damião. Eu aqui não vou meter meu peito na frente de bala que é pros outros. Quer roubar? Rouba! E voltou para sua cotidiana vida de mecânico. Mas o apelido ficou. Levava uma vida tranquila. Ganhava pouco, mas não precisava de muito. Era um gozador. Dos boa praça, não dos inconvenientes. De Santa Cruz a Sepetiba, o que não faltava eram crias apelidados por Cabo Passos. Olha o time de silêncio. Jé... Tchê, bideta, ica, papel. Borninha, gubi, sem calça. Badica, siri e xeri, baby. Tudo perna de pau. Solteiro público e ex-mulherengo privado, Cabo Passos tinha um grande segredo. Jerusa. Olha a negra, olha a negra, olha a negra.
cheiro de sua giganta, linda, famosa, maldita e amada. O amor e o ódio disputavam espaço em seu dilacerado coração ao buscar uma definição para aquela que o fechara para todas as outras mulheres do mundo. Ainda se declarava, para os amigos, um solteiro no auge de suas atividades. Eu sei que eu não sou bonito, mas se me deixar falar, tem que fazer a mulher rir, malandra. Mulher, quando ri, amolece. Mas, fora do convívio social, o que havia era a saudade de Jerusa. Aquela mulher que amou como a nenhuma e tratou como qualquer. Não conseguia entender como, ainda hoje, não havia se ajoelhado aos pés dela e implorado que o perdoasse. Não compreendia que orgulho maldito era esse que o condenava a viver apesar de morto. Não acreditava que fosse tão pequeno que tivesse sucumbido, como tantas vezes viu em seus amigos, a uma mulher de fibra, de pulso, coragem e força. De uma força que ele mesmo nunca se viu possuir. Ainda hoje ecoam em sua cabeça as últimas palavras de Jerusa ao se dar conta de que era muito maior do que a giganta do Cabo Passos. Eu sei que eu não sou bonito, mas se me deixar falar, tem que fazer mulher rir, malandra. Mulher quando ri, a mulher... Eu te amo, mas eu me amo mais. Eu me amo mais! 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 Se existe uma palavra que pode definir nosso herói, essa palavra é rotina. Acorda-se todos os dias religiosamente às 5h40 da manhã. Dorme um pouco mais. O despertador toca às 6 horas novamente. Espreguiça, beija a Leidinha, vira-se para o lado de fora da cama. Leidinha o puxa, beija a Leidinha, vira-se para o lado de fora da cama. Banheiro, cozinha, café, se benze e vai. A pé. Ônibus lotado, trem lotado, a pé novamente, escritório, cartão de ponto. E parece que bater o cartão de ponto faz soar um alarme direto na sala de seu Paranhos, o chefe, que urra qualquer coisa imediatamente. Almeidinha! Vem aqui, por favor. Almeidinha, meu filho. Sim, porque eu tenho você como um filho. Embora não tenha tido filhos, e se a minha senhora não me tivesse deixado e estivesse, trataria como trata você. Portanto, meu filho, quero que você saiba que eu estou aqui para o que você precisar. Conte comigo. Converse. Não saia falando por aí. Isso aqui não é uma firma, uma empresa, uma repartição. Isso aqui é uma família. Eu sei, seu Paranhos, eu sei. Almeidinha, não é de bom tom que um filho interrompa o próprio pai enquanto ele está falando, não é mesmo? Não é. Então me deixe concluir. Tá bom, ok, seu Paranhos. Me cortou de novo. Desculpe. Mais uma vez. Ah. Ó. Assim, então. Gostaria que você soubesse que não é muito aconselhável, por assim dizer, que um funcionário modelo como você, Almeidinha, modelo, fique por aí a questionar os nossos métodos de trabalho, nossa carga horária e, mais ainda, sugerindo defasagem salarial. Almeidinha! Mas... Filho,
Você é um chefe de família. Daqui a pouco virão os meninos. Você sabe quanto custa um menino? Nem eu. Mas se a minha senhora não me tivesse deixado e os tivesse tido, eu não estaria por aí a morder a mão que me alimenta. Entendeu bem, filho? Não se morde a mão que o alimenta. Agora é pra falar. Ah, tá. Entendi. Sim, senhor. Eu sabia. Então, estamos conversados. Quer um delicadozinho, meu filho? Obrigado. Eu tinha certeza que você gostava desse. Eu só como do azul. O vermelho me dá uma azia desgraçada. Agora vai. Vá produzir, vá. Ou você pensa que o adiantamento para comprar a casa vai se pagar sozinho? Ah! Peça a dona Rosali para me trazer um sorrisal, que eu tô arrotando um ovo puro. Acho que eu vou dar uma cagada. Nada na vida de Almeidinha e Leidinha aconteceu por acaso. Haviam se casado depois de 2 anos de preparativos numa belíssima festa no Oriente Atlético Clube, ao som de Weber Werneck, grande cantor de Campo Grande. A casa foi comprada graças a um desumano acordo de empréstimo, com bastante antecedência para poder ser pintada. Azul, de portas e janelas brancas. Depois de 1 ano de namoro, 2 de noivado e 1 de casado, Almeidinho e Zuzu jamais teriam um filho ou filha eventual. Respeitando os dividendos da família e, se possível, as férias de Almeidinha, dispensamos os anticoncepcionais e deixamos a gravidez vir no seu tempo. Era o ano de 1995. E naquele 25 de junho, Almeidinha acordou com a certeza de que seria um dia especial. Desde despertar uma sensação boa, uma felicidade velada, riso honesto, teimava em brotar no rosto. À 1h30, ele ouviu o seu tão necessário... Boa sorte, amor. E aí, fui me encontrar com o Cabo Passo pra ir pro Maraca! Eu mal consegui dormir de tanta ansiedade. Sonhei todas as noites com a minha gravidez. Alternadamente, uma noite com o Antônio e outra com a Aninha. Acho que era para que qualquer um que viesse soubesse que tinha sido sonhado. Eu só torcia para o Fluminense não me decepcionar, porque de minha parte eu sabia que estava certo. Ela planejou cada detalhe daquele domingo. Eu ia sair por volta da 1h30, ela abriu o envelope. Se Deus houvesse concedido essa graça, ela iniciava os preparativos. Passou 2 semanas planejando tudo. Ela tinha recebido o exame de sangue na sexta-feira, mas já tinha certeza. Conhecia seu corpo, seu ciclo estava atrasado e ela sabia que algo estava mudando para melhor. Mas decidiu só abrir o exame no domingo, após o clavô da final do Carioca. 8-9 aí! Oh. O brinde era a parte mais fácil, já que ele nunca foi de beber. Mas adoro uma sidra de maçã. Só em momentos especiais, é claro. No nosso casamento até me preocupei porque ele tomou 3 taças. Mas tudo bem, ele sabia o seu limite. E eu fui pensando em cada detalhe. Comprei a sidra sabor maçã para ele já sentir que tinha alguma coisa especial no ar. E a música? Eu te amo. Não tinha por que ser. O plano era que ao me ver abrir o portão, ela ia ligar a vitrola e deixar Roberto cantar. Baixinho. Vai, Rogerinho! Vai te chutar, Renato! Vai, Renato! Vai, Renato! Vai, Renato! Vai, Renato!
Na parede do quarto, em cima da cabeceira, eu pedi para Bittencourt pintar. Bem-vindo, papai. Ela comprou um móvel lindo, com vários escudos do Fluminense, para ficar pendurado em cima do berço, como um mensageiro dos ventos. Ele espalmou! Toca, Renato! Chuta, Leonardo! Leonardo! Eu comprei um conjuntinho de calcinha e sutiã lindo. Coloquei por cima um casaquinho verde água transparente, sem muita dificuldade para tirar. Ela estava linda, quer dizer, ela é linda, todo dia. Ela tem um cheiro que me... Mas naquele dia ela estava inacreditável. Olha isso! Olha isso! Chuta! Barriga? Tudo estava pronto. O Edu já tinha saído e nem sequer sabia da possibilidade de uma gravidez. Eu estava sozinha em casa, tremia, com os olhos já cheios d'água por qualquer que fosse o resultado daquele exame. Aí eu fui até o quarto, abri o guarda-roupa e peguei o envelope no bolso do casaco amarelo. Eu não conseguia ficar em pé. Sentei na borda da cama, rezando todas as rezas que minha mãe me ensinou. Dei uma respirada boa e abri o envelope. Puta que o pariu, Midi! Que jogo foi esse, cara? Eu só sei que, de repente, aí tu veio lá pelos fundos, assim, feito um catiço. Meteu pro Renato Gaúcho que... Puta que um pariu, caralho, rapaz! Eu te falei, Passos. Eu te disse que a gente ia ser campeão, te disse? Disse não, você adivinhou, cara. Medinha, tu tinha que ver tu lá na geral, cara. Tu parecia aqueles caras lá, daqueles caras que... Aqueles caras... Aqueles caras lá que parece mágico, que parece rei, tá entendendo? Nada. É, nem eu. Ah, sei lá. Eu só sei que foi Joe. Foi de outro mundo, cara! Ih, Passos, eu tenho que ir, a Zuzu tá me esperando lá em casa. Pô, cara, não, depois tu fala com ela. Hoje tu pode esticar mais um pouquinho, cara. Flusão, pô. Passo, já são 11 horas. Já? Já. Caramba! Já! Ó, urubu! Vai tomar no cu! De barriga é mais gostosa, mané! Ó, guarda essa pra história. Vai tomar no cu! Dá! Então tá, meu santo. Se tu tem que ir, tu vai. Eu vou tomar mais umas duas aqui. Depois, vou dar uma chegadinha lá na Lapa. Que Lapa, Paz? Se tu vai pra lá, por que tu não ficou logo no Maracanã? Ué, e onde é que a gente tá, pá? Em Santa Cruz. Tomando uma do lado de casa, no Sonho Azul. Que caraca. Ó, Sonho Azul? É. Olha lá. Ó, o Alcindo olhando pra tua cara. E o Alex revoltado que tu só tá chamando ele de Ataliba. Caralho, pá. Puta que pariu, rapaz! Encharcado. Ligeiramente bêbado, pois afinal de contas, não era fácil acompanhar o Passos na cerveja. Sabia que havia passado um pouco do limite. Mas hoje era especial. Hoje ele era campeão carioca em cima do Flamengo e com direito a gol de barriga. É. Hoje ele podia. Para fechar esse dia perfeito, era agora chegar em casa, tomar um bom banho quente, cair para dentro daquele macarrão com frango assado de domingo e namorar. Namorar muito. Chegou a se permitir se emocionar pensando no quanto estava feliz nesse dia. Agradeceu.
Senhor, muito obrigado por tanta felicidade que o senhor tem colocado na minha vida. É, lá no escritório vai tudo bem, graças a Deus. Com a Zuzu também. Ela é linda e eu a amo demais. Eu nem sei direito como é que ela me ama, mas eu sei que é verdade. Os pais dela também vão muito bem, obrigado. O senhor me desculpe eu gastar seu tempo com besteira, mas muito obrigado pelo gol de barriga. Aí a gente já não aguentava mais, ainda mais quando o Lira foi expulso, eu achei que não ia dar certo, não. Tá bom, o senhor tem razão. O senhor deve ter coisa mais importante pra fazer do que ficar conversando de futebol comigo, mas eu só queria te dizer só mais uma coisa. Eu, de verdade, eu não preciso de mais nada, não. É, eu não quero ocupar seu espaço com besteira e tirando a chance de quem tem menos do que eu. Não, claro, claro, se o senhor... O que o senhor achar que é de bem vir, pode mandar, que a gente recebe, mas... Eu pedi, eu não vou, não. Eu tenho medo de morrer de tanta felicidade. É só mais uma coisa. Eu queria pedir que, se puder, ajude um pouquinho o Pasto. Ele é bem maluco, ele é bem avoado, mas é com o coração de mim. Tá bom? Mais uma vez, obrigado. Amém. Ao terminar a oração, Almeidinha, já na porta de casa, colocou a chave na fechadura. Sentiu um arrepio, mas sabia que não era do frio e nem de coisa ruim. Mesmo sem saber por quê, seus olhos se encheram de lágrimas. Zuzu? Isso é cidra de maçã? Tanto tempo longe de você, quero ao menos lhe falar. A distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Cartas já não adiantam mais, quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Sei por quanto tempo eu tenho ainda que esperar. Quantas vezes eu até chorei, pois não pude suportar. Para mim não adianta tanta coisa sem você. Então me desespero, por favor, meu bem, eu quero, sem demora lhe falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Mas o dia que eu puder lhe encontrar, eu quero contar quanto sofri por todo esse tempo que eu quis lhe falar.
cantam mais. Quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você.